ela aqui na maior fogueira de São João, fica aqui em Mossoró. Olha só o tamanho dela. Eu sou alto, mas olha só o meu tamanho perto dessa fogueira. Gente, vamos ver o que tem dentro, Olha né? só, Vem gente, em aqui. primeira mão. Vem aqui, produção. Ó. Ó. Produção não tem nada. Gente, a nossa produção. Olha, olha. Menino, a cidade toda enfeitada. Enfeitada. Cadê o menino, Arrasou pelo amor de- prefeitual. Aqui é o Teatro Municipal. Arrasou no Também durante finais de semana tem oficina para crianças.